Suárez es un jugador genial, porque como los buenos jugadores piensa con los tobillos. Luis Suárez es el nombre de la emoción. Eso no significa que tenga que ser genial en la cabeza. Cuando está en una cancha de fútbol, lo domina el temperamento de Chiquilín. Ese ánimo se impone a lo racional, no puede dominar. Genial, indomável, ídolo de um país. Luisito Suárez é mais um deles. Gringos maravilhosos. Alberto Suárez Dias tem 31 anos. Nasceu na cidade de Salto, terra de outro gringo maravilhoso, Edinson Cavani. Na Rússia, Suárez vai disputar a terceira Copa da carreira. No Barcelona do Messi, vive ótima fase. Já balançou as redes 32 vezes nessa temporada. É o maior artilheiro da seleção uruguaia em todos os tempos. 50 gols em 97 partidas. 5 deles marcados nos Mundiais de 2010 na África do Sul. Toque de cabeça! Gol! Suárez! Gol Uruguai! Em 2014 no Brasil. Suárez foi revelado pelo Nacional do Uruguai. Passou pelo futebol holandês antes de chegar ao Liverpool, em 2011. Após a Copa de 2014, foi contratado pelo Barcelona para formar um trio de ataque com Neymar e Messi. Na época, o Barça desembolsou 81 milhões de euros, cerca de 245 milhões de reais. E ele tem valido cada centavo. De lá para cá, marcou 151 gols. Em 191 partidas. E já conquistou 11 títulos. Entre eles, uma Liga dos Campeões da Europa e um Mundial. Mas, quando chegar à Rússia, será impossível não recordar dois episódios que ele protagonizou nas duas Copas que disputou. África do Sul 2010. Uruguai e Gana. Nos acréscimos da prorrogação, Adiá teve a chance da classificação, mas o Suárez deu uma de goleiro. Pênalti para Gana e cartão vermelho para ele. Parecia uma despedida melancólica. Até o Asamoah Gyan acertar a trave. Pro delírio do Suárez. Inacreditável! Nos pênaltis, cavadinha do Louco Abreu e festa do Uruguai, que terminou aquela Copa em quarto lugar. Agora Brasil 2014. 23 dias antes da estreia, o Suárez foi submetido a uma artroscopia no joelho esquerdo. Recuperado em tempo recorde, voltou no segundo jogo contra a Inglaterra. 2-1 Uruguai, 2 gols do Suárez. Ele precisa de uma bola para decidir. Na última rodada da fase de grupos, Uruguai e Itália decidiam quem avançaria para as oitavas e quem daria adeus ao Brasil. E o Suárez, genial, deu lugar ao indomável. Chiellini caiu. Suárez tinha mordido o ombro do zagueiro. Algo que ele já havia feito outras duas vezes na carreira. O Uruguai se classificou para as oitavas, mas a Copa tinha acabado para o Suárez. Pegou 9 jogos de suspensão, não pôde ficar com os uruguaios na concentração e nem mesmo entrar nos estádios da Copa. Além de ficar 4 meses afastado de qualquer atividade ligada ao futebol. Na Copa da Rússia, o Uruguai do Suárez está no grupo A, junto com os anfitriões, o Egito do Salah e a Arábia Saudita. E dessa vez, as fortes emoções ligadas ao Suárez fiquem restritas aos gols, hein?